Ô, Joana, qual foi a última vez que a senhora viu a sua filha? Aí eu vi ela na terça-feira, 6 horas da manhã. Foi o horário que ela levantou para se arrumar, dizendo ela que tinha que ir para a escola por causa de que ela estava de recuperação. Então, aí o pai dela levantou, arrumou o café dela, ela saiu, pegou alguma coisa no armário lá fora e saiu rápido. Daí para cá não vi mais. Tem mais notícia dela. Qual o recado que a senhora daria para ela nesse momento, se ela estiver vendo? Ah, o recado que eu dou para ela, ela tem, pelo amor de Deus, que ela tá fazendo todas nós sofrer, eu, a irmã dela, todo mundo. E eu tô muito preocupada de onde ela estiver. Pelo menos ela venha dar uma satisfação aonde que ela esteja, porque eu vou aí, vou dormir mais despreocupada. Então, assim, eu imagino que tem alguém segurando ela em algum lugar que ela esteja. De repente a gente pensa que ela tá em boas mãos. Ela está em péssimas mãos, está passando por algum apuro, entendeu? E o senhor, como pai, como que fica o coração também? Eu não gosto de falar, não.